Depois do Incrível Hulk, olhe quem também apareceu na Miari Motos. Você não vai me pegar, He-Man. Tenho que fugir. Eu quero a nova vida. Está muito enganado, esqueleto. Eu também tenho superpoderes. Temos poderes da Miari. Só a Miari Motos lhe dá poderes para adquirir a motocicleta dos seus sonhos, seja pelo Banco Honda ou através do Consórcio Nacional Honda, com apenas R$ 3,41 por dia. É uma loucura. Miari Motos, a concessionária Honda de sua região. Faça como nosso herói. Venha você também para a Miari Motos.